But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there. Oi, meu povo, tudo bem com vocês? Estou aqui para iniciar mais um vídeo. E hoje eu estou muito, muito feliz porque o Eric foi muito arrumada da roupa de Maria Alice, meu povo. E eu vou gravar tudo pra vocês, tá? É, vocês estão escutando zoada porque a mãe tá lá na sala, mais Maria Alice, a Janaína e a Jéssica, tá? Aí eu vim aqui gravar o início do vídeo pra vocês. E hoje o Eric foi pra guarda roupa, gente. Tô muito feliz, muito mesmo. Depois vocês vão ver as roupinhas dela tudo lá da Maria Alice, né? Porque ontem eu lavei as roupas dela tudinha. Aí tá aqui, eu tirei hoje de manhã. Olha como é que tá o quarto, gente. Tá uma baderna. Uma baderna, porque teve que tirar as caixas lá dentro do quarto dela. Teve que tirar as caixas, porque senão não ia dar pra menino montar lá dentro. E é isso, eu vou gravar tudo pra vocês. Deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho, compartilha muito. Vão lá no meu Instagram e também vão lá no canal das minhas irmãs, tá? Tanto da Jana Alves como da Jana L. Alves. Eu vou deixar passando na telinha e também vou deixar abaixo na descrição. E vamos que vamos pro vídeo, deixa de enrolação, bora! Olha aqui como tá o quarto, tá só a bagunça mesmo, gente. Olha aqui a situação do bichinho. Aqui é roupa que eu tirei hoje, né? É roupa limpa, tá? Tanto da Maria Alicia como minha, aí tem as roupas aqui. É os panos, ainda não ajeitei o quarto, certo? E tá assim, depois tem que tirar essas roupas tudo aqui de dentro, colocar no guarda-roupa dela. E meu tripé, gente, tá ajeitado, graças a Deus. O Claudinho ajeitou, olha. Ele ajeitou, fez um gambiarra aqui, deu certo. E agora eu vou gravar meus videozinhos pra vocês, tá? Aí tá aqui as caixas também, ó, pro lado de fora. Pro lado de fora não, tá no meu quarto, porque teve que tirar do quarto da neném, certo? Junaína tá fazendo almoço, ó. É isso, gente. Quarto tá assim, depois eu vou dar uma organizada top, viu? Bom, meus amores, aqui o Erilson tava montando um guarda-roupa, né? Vocês estão vendo aí que ele tá deitado ainda, porque é assim que a gente monta, né? Aí depois ele vai levantar e vocês vão ver como é que vai ficar no quartinho da Maria Alicia. Eu estou muito feliz porque a Janaína deu um guarda-roupa, deu uma cama. É, minha irmã é maravilhosa, gente. Minha família é perfeita. Só tenho a agradecer a Deus pela família que eu tenho. Que Deus abençoe cada dia mais, né? E tá aí ele montando um guarda-roupa. Gente, eu sei que vai ficar lindo, viu? Vocês vão amar o resultado também. E é isso aí, vamos que vamos, deixar o Erilson montar aí na rapidez, tá, gente? Enquanto o Erilson estava aí montando um guarda-roupa, a Janaína estava limpando, porque estava muito suja de poeira. Ela estava usando o Lustramóvel Peroba, né? Muito cheiroso, gente. Muito cheiroso mesmo. Aí ela estava limpando, porque se vocês vissem a poeira, meu povo, lá em casa, lá na casa da mãe, né? Que era de Taipa, pegava muita poeira o guarda-roupa. Então, quando ele chegou aqui, já estava desse jeito aí, ó. Com a poeira bem fininha, meu povo. Então... Olha, gente, o tamanho do guarda-roupa já tá quase terminando. Quase. Aí. Quase um talento. É. Eita. Tamanho bom. Bem grande, pessoal, viu? Aí, tá aqui a porta dele, né? Tô vendo, ó. Portinha. Tem que dar uma boa limpada, ó. Tá sujo aqui. E a cama dela tá aqui, ó. Não sei quando é que vai ser montada. Acho que é os pés da cama aqui. Quer mexer comigo, é? A mãe tá aqui almoçando, o povo também tá aqui almoçando. Janaína, segunda vez. Claudinha aqui no chão. Segunda vez, Janaína. Tá doido, tá almoçando caldo. Cadê a mãe? Olha aí, Janaína. Engraçado, um bicho. Tá onde, Janaína? No bucho. Gente, estamos aqui assistindo, né, Geice? Diz aí quem nós estamos assistindo. Estão assistindo La Casa de Papel, só que da Coreia. É, gente, é melhor do que La Casa de Papel normal, viu? Eu tô gostando bastante.
Mentira, gente, acabei de assistir, né? Mas eu tô gostando porque tá diferente. Olha aí, gente, ó. Lá a casa de papel coreano. E a mãe tá bem aqui, ó. Já tá varrendo a casa, minha mames. Gente, eu não mandei ela varrer, não, mas ela vê suja, ela é igual a Janaína. Não pode ver sujo que tá. É, mãe? É porque eu não gosto de pisar em cerâmica suja. Ixi, mãe. E, gente, o Erilson ainda está montando o guarda-roupa, tá certo? Só não tô gravando agora porque eu já gravei aí umas partes pra vocês. E ele tá quase terminando. Ó, gente, olha o que eu ganhei. Ganhou, foi isso que ele. Aí eu vou já mostrar pra vocês como é que tá ali, tá certo? Tá ficando show de bola, viu, meu povo? E por aqui já tá quase tudo finalizado. Vocês estão vendo aí, ó, que tem várias partes pra colocar as roupinhas dela, colocar os brinquedinhos, colocar os panos, tudo. É muito grande, graças a Deus. E eu achei maravilhoso, gente. Olha aí, pra vocês olhando. Tá quase tudo concluído. Falta só colocar as portas e o espelho que é no meio, tá certo? E aqui tá a cama da Maria Alícia. Vocês vão ver como vai ficar perfeito o quartinho dela, porque ele vai montar também a cama. Isso aí é a parte do guarda-roupa, né? Eu acho que é as portas. E o quarto dela vai ficar lindo. Olha aqui como tá ficando. Bem bonitão, né, Jana? Ficou bom, gente, aqui. Tem que arrumar as caixas reto lá em cima. É, porque se molhar, né, não respingar em cima, meu pai. Falta só o espelho. É no meio. Ó, ficou bom. Ficou top. Falei que ela tinha um bucho revigando em um buraco. Eles ajeitou, foi? Uhum. Era mesmo? Lá tinha, ficava coisando e pata na a gaveta? Era, não, era gaveta mesmo, ficava batendo na gaveta. Mas não é continuar, não? Não. Tirou o bucho. Era bem estufadão. Ele tirou o bucho. Ela aqui que era estufado, né? Era bem estufadão aqui. Ele ajeitou. Isso aqui é o que é? Oi, oi, dele, tem um oi dele. Qual foi terra, tem oi? Não, esse aqui que tá, ó. Se fechar, a gente precisa raspar. Vale. Ó, aqui o espelho, tem que dar uma boa limpada, ó. Espelho. Nas portas também. A gente tá passando nas portas, né, gente? Tem que vai mais sujo. No espelho passa o quê? Hã? No espelho, grandão, passa o quê? Não foi isso, aqui, ó. O bombril tá bem lindo. O quarto da neném é bem quente aqui. Uma coisinha que eu sei que limpar também. Mas ele disse, todo dia limpar, meu povo. Tá ouvindo, né? Hoje tá gravado aqui, viu, Nain? Todo dia tu disse que limpar. Ai, coitada. Sonha. Como eu falei, isso aqui é pra... A casa da maldade da tua, meu filho. Tem muita culpa. Gente, como eu já falo pra vocês, essas caixas é pra não respingar em cima do guarda-roupa. Mas nós vamos ajeitar, tá muito feio. Tá mesmo. Mostrando pra cá as coisas feias, tô caixa. Tem que rasgar, né, pra deitar assim. É, vim abrir elas. E agora o Erilson vai montar a cama da Maria Alícia, né? Eu pensei que ele ia montar só o guarda-roupa, mas a Janaína falou com ele, né, pra montar a caminha. E eu vou ali mostrar pra vocês. Aqui ele começou a montar a caminha da Maria Alícia. Tá certo, gente? Vai ficar lindo demais. Você não vejo a hora de ver o quartinho dela completo, lindo, perfeito. Olha, pessoal, como está aqui já, ó. Já tá bem adiantado. E aí, tá dando certo, Erilson? Tá mais complicado que guarda-roupa isso aqui. Esse quarto é quente, né, mãe? Quente. Quarto. Tá gostando os quadrinhos ali, ó, do brinquedo ali? É, a Janaína já colocou aqui, ó, os brinquedos da menina aí. Ainda falta aquela ovelhinha branca, viu? E o piu-piu. Ah, tá aqui o piu-piu. Que gente, a ovelhinha branca você pegou, mas... Isso aqui é pra colocar na cama. É pra estar bichona agora. Tu querendo pegar aquela ovelhinha. É minha. Que eu é nada. Ela é minha. É, já discutindo pra ovelha que é minha. Ela se ajeita logo aí, ó. Aí, gente, tá ficando bem bonitinho. Tem as pernas. Tá faltando colocar só esse bichinho, é? Tá, Maria, só pra cozinhar dentro desse coisinho. Imagina ele. Que é o manualzinho da cama. Tem nada. Tu não entende. Eu que não tô entendendo ninguém. Aí, mãe, como é que tá? Tudo bem com a mãe? Eu tô bem. Ah, Marissa, qual o seu? Ótimo, graças a Deus. Meu cabelo na toa, porque eu vou sair mais tarde. Não vou deixar meu cabelo tá feito, né, ajeitado. Aí não vou deixar ele solto, porque é pra não ressecar do sol. Ah, meu Deus. Eu encheu d'água. Tá com o pessoal que tinha até ficado.
Olha que cabelo lindo. Tá lindo. Três filtagens, vamos aí. Três filtagens. E o vento tá forte aqui na janela. A nossa voz ficou baixinha. Gente, a mãe tá aqui, né? Vai almoçar aqui, foi hoje. Foi. Eu tava em casa comendo só ovo e ovo. A mãe vai almoçar aqui, gente. E tá olhando também aqui a construção. A Juliana gravou tudo pra vocês, tá certo? Gravou a reação da mãe, foi, mãe? Aí é isso, gente. A mãe vai almoçar e estamos aqui, plena. Já tomou café, né, mames? Já tomei tanto café. E a cama tá quase. O Eros tá quase terminando de montar a cama, gente. Aí eu vou mostrar pra vocês agora quando tiver terminado, tá? Vocês viram aí, né, como é que tá já. Tá bem adiantado, graças a Deus. O guarda-roupa já está montado. E é isso, agora é só esperar pra quando... A próxima vez que ele vier, pra ele montar o armário. E depois o meu guarda-roupa, que tem que desmontar e montar, sabe, gente? Maior coisa ainda. Bom, pessoal, estamos aqui novamente. Agora eu e Maria Alícia. Tomei um banho que eu não aguento não, o calor que é grande. Misericórdia. E ainda não terminou, tá, de montar a cama. Já é... É 3 horas... Não, 3... Que hora é mesmo, Estela? É 3 horas? Que horas é? 2h57, gente. Ele veio montar, acho que era 10 e pouquinho. É, montou o guarda-roupa e a cama agora. A cama tá dando tanto trabalho que você não tem noção. Tá dando mais trabalho que o guarda-roupa 1000 vezes. Eles estão ali montando ainda. Maria Alice, o que foi, minha filha? Oi. Moça! Moça, deixa meus cabelos, moça! Olha, eu não posso ficar com meu cabelo solto, não, porque ela ama meu cabelo solto. Na verdade, ela ama todos os cabelos de pessoas com cabelo solto. Acho que vocês estão entendendo, né? Deixa meu cabelo, minha filha, deixa. Olha, gente, a situação, ela ama cabelo. Não, Maria Alice, deixa meu cabelo quieto. Deixa meu cabelo. Olha, gente, no quarto da Maria Alice ainda tá assim, guarda-louça, né? Porque o menino só vem quando ele tiver tempo. Porque ele está trabalhando muito, aí não tinha como montar o armário, a cama, o guarda-roupa e o meu... E nem o meu, né, guarda-roupa. Mas quando ele tirar um tempinho, ele vem montar. Isso aqui é o guarda-luz, tá certo, ó. Ainda não foi montado, eu tô ansiosa, assim como vocês estão. Eu também tô muito ansiosa pra ver lá a cozinha, gente, ó. Olha como ele é lindo, gente. Eu não vejo a hora de ter na minha cozinha, viu? E tá assim, aí ficou assim o armário, né? Que eu falo guarda-luz, a mesma coisa de armário. Aí tá aqui o guarda-roupa dela, gente. Olha que lindo. O guarda-roupa e eu linda, maravilhosa. Meu Deus, olha a pessoa. Aí, gente, ficou assim, ó. A cama também tá aqui montadinha, vendo? E ficou dessa forma, gente, a cama dela perfeita. Aí tem aquele paninho rosa, né, que vocês viram que veio junto com a cama. Aí a gente coloca em cima dele, entendeu? Mas a gente só vai fazer isso quando tiver todo ajeitadinho o quarto dela, sabe? Tiver tudo bem organizado. Aí sim a gente vai colocar o paninho aqui. Mas por enquanto vai ficar dessa forma. Aí a gente vai colocar mais pra cá, eu acho, ó. Ou mais pra cá, eu não sei muito bem ainda. Mas a gente vai ajeitar a caminha dela pra poder varrer aqui dentro. Porque ficou só o armário mesmo, olha aqui. Aí depois ele vai montar o armário e o meu guarda-roupa, tá certo? E é isso, meu povo. Tô muito feliz que deu certo. E tá bem bonitinho aqui. Ó, tem que dar uma limpada nele também, ó. Tem que dar uma limpada. Gente, tá muito fofinho. Não vejo a hora das roupinhas dela tá aqui tudo arrumadinho, os brinquedinhos, ó. Né? E é isso, meu povo. Olha desse lado. Tem que dar uma limpada. Coitada. O Naldo ali sendo besta. Pode mandar ela puxar os canos pra ali e ferrar a coberta. Bicho besta. Aí tá assim. Aí. Ó. Esse lado, né? Aí também esse outro. Esse outro lado aqui. Vendo? Enfim, gente. Ficou dessa forma o quarto dela, né? Tá uma bagunça ainda, mas... Depois a gente vai dar uma organizada show. E vocês vão acompanhar tudo, tá certo? Só não vai ser hoje. Eu acho que hoje a gente vai botar essa caminha pra ali e varrer. Já gostei bastante da cama. Isso aqui foi presente da Janaína. E o guarda-roupa também foi presente da Janaína, tá certo, meu povo? Eu amei. Apaixonada em cada detalhe. Olha aqui, meu povo. A Janaína botou aqui a cama dela, colocou o paninho, né? Eu disse pra vocês que ela não ia colocar o pano, mas a gente colocou pra poder ver como é que ia ficar, tá certo? Ficou assim. Ficou lindo. Aí, gente, tem que comprar um pano pra cá, ó. Porque não veio com o paninho do colchão, né? Aí tem que comprar. A Juliana colocou essa rede aqui. Só pra nós ver também como é que ia ficar. E depois vou comprar o pano daqui e um tapetão, tá certo? E aqui, gente, é o terreno da Janaína, tá bom? Os meninos carraram aqui pra colocar a terra ali, ó. E a casa da Janaína vai ser bem aqui. Isso aqui vai ser um bequinho, ó.
Vamos fazer tipo uma calçada, vai ficar um bico. Aí a minha casa aqui, da Janaele, da Mamis, tá, gente? Enfim, aí eles pegaram a terra daqui, né, pra colocar ali. Graças a Deus, gente, que eles já colocaram, já tamparam tudo, né, de terra. Gente, deu 2 dias de trabalho aqui, tá? É porque é muito fundo, né? Aí foi muita terra, muita terra. Aí eu vou mostrar pra vocês aqui como é que tá. Na verdade, a Janaína já gravou tudo pro canal dela, tá, gente? Eu vou deixar o canal dela na descrição e o da Janaele também, tá certo? Aí bem aqui, ó, você vem. Aí bem aqui vai ser a cisterna. Creio eu que seja a cisterna, tá? E aqui vai ser a da Mamis. Tá vendo, pessoal? Gente, ficou assim, tá dessa forma. Tá tudo tampado, né? Ó, vocês vão acompanhar tudo lá no canal da Janaína, certo? Da Jana Alves. E aqui sobrou algumas pedras ainda. Ó, sobrou pedra, tijolinho aqui. Ai, gente, que coisa boa, né? Deus abençoe mais. A mãe diz que quando tá assim, ó, é bem mais fácil de subir. Agora é só subir, né? Bem mais rápido, que ela disse. É isso. Agora eu vou sair daqui. Vou mostrar de longe pra vocês. Aí aqui é o terreno da Janaele, pra ela fazer a casinha dela. Se Deus quiser, ela também vai conseguir, tá? Pra ficar assim, plano, né? Tava tudo descido aqui. Aí eles carraram já pra ajudar também. Porque tava muito torto, né? Vocês viram aí nos vídeos como era. Então assim, ó. Tá bom? Agora Deus abençoe mais e mais pra conseguir levantar a casa. Amém, né, gente? Olha aqui, gente. Tô limpando o guarda-roupa dela. O espelho não vai sair, que tem umas manchinhas. Depois eu vou tentar tirar aqui de algum jeito. Aí eu vou aqui limpar. Porque as roupas dela estão ali em cima da cama, né? Olha que tamanho essa espinha. Aí eu vou ajeitar e colocar aqui no guarda-roupa dela. E vou encerrar o vídeo, tá certo? Eu espero que vocês tenham gostado. Deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho, compartilha muito. Vão lá no meu Instagram e também vão lá no canal das minhas irmãs, tá? Tanto da Jana Alves como da Janaele Alves. Eu vou deixar aqui abaixo na descrição. E é isso, meu povo. Mostrei o guarda-roupa que ele montou, graças a Deus. A caminha também. E agora é só esperar pra ele montar meu guarda-louça e meu guarda-roupa, certo? Então é isso. Beijão, até o próximo vídeo. Tchau, tchau.